Oi, tudo bem? É, pessoal, hoje tá meio complicado, que tá tendo obra aqui, né? Então, espero que não incomode tanto os barulhos de martelo e enfim. E aqui, um dos mais novos lançamentos da X-Ray Page, o chamado de, bom, Aqua Control Zero. Pois é. Engraçado que aqui na caixa não tem escrito zero, agora que eu vi. E parece que eles também lançaram um outro Page aqui, o Aqua Control Super. Ainda não testei ele, mas pelo que eu vi aqui, ele parece ter aquela superfície bem parecida com o Company original. Tem aparência, né? Também deve lembrar bastante aqui do Tiger Deb, né? Que é esse Page que eu gosto bastante. Vai ser interessante ver um pad da Ray Page estilo Company, tipo uns furinhos assim. Vou tentar trazer mais pra frente. Tá vendo? Tem tipo esses furinhos aqui, ó. Muito boa superfície. Enfim, né? Hoje eu vou focar mesmo mais em falar a respeito aqui do Zero. Ele tem algumas características, assim, interessantes, cara. E pode-se dizer que ele teve uma boa evolução em relação aos outros modelos de mousepads da Ray Page, né? Além também aqui da superfície ser um pouco, assim, mais... Digamos que um pouco mais diferente, né? Sendo também bem similar. Cara, enfim, eu vou tentar mostrar porque eu acho que é mais fácil do que ficar falando aqui. Dessa vez eles fizeram um visual um pouco mais... Como é que eu posso explicar, né? Tipo, cara, isso daqui... Ele tem um efeito assim, né, que, sabe, parece algo meio 3D, não sei. Tem até outras cores, né, mas eu achei pessoalmente mais bonita foi essa daqui mesmo, né, que tem tipo esse branco, esse tom de vermelho aqui, esse laranja, né, essa mixagem de cores, dando esse efeito. Que bom, não é o mousepad mais bonito assim que eu acho, porém, eu gostei sim do visual e comenta aí o que vocês acharam dessa arte. Uma coisa que eu achei bem legal foi esse detalhe desse símbolo que parece algum, talvez japonês ou talvez chinês, não saberia dizer a diferença, e também não sei o significado. E dessa vez não tem escrito aqui Aqua Control. Porém, ele é chamado de Aqua Control Zero. E sempre tem essa confusão, né, que a X-Ray Page faz com os nomes, né? Parece que todos os pads deles são chamados de Aqua Control. E esse Control pode até fazer parecer que o pad é um mousepad Control, né? Mas sim, tem diferenças ali, né? Entre o Zero, o Aqua Control 2, o Plus, né? E eu vou tentar citar essas diferenças mais pra frente. É, diferenças, né? Principalmente em velocidade e também... No deslize, né, de você pegar o mouse e sentir ali a velocidade, enfim. Começando por algo que mudou bastante, seria a base. Para efeito de comparação, eis aqui o Aqua Control 2 Wave. E antes, a base, eles usavam, né, aquela tradicional emborrachada, né, nesse formato aqui que a gente vê na maioria dos pads, né? E essa base aqui, pelo que eu vi, tá conseguindo sim deixar o mouse bem fixo em cima da mesa, né? Ainda mais considerando o tamanho desse pad, que é o 900x400. Tem vários tamanhos que você pode escolher e o preço varia, né? E esse estilo de base emborrachada aqui, né, tem tipo essas bolinhas emborrachadas assim. Bom, na minha memória eu não lembro de ter testado nada parecido com essa base aqui em específica, né. Mas, como eu comentei, pelo que eu percebi, até que na minha mesa aqui tá conseguindo fazer um bom trabalho. E em todos os tamanhos, a espessura do pad vai ser de 4mm. E essa espessura consegue proporcionar algo bem macio. Nada extremo assim em termos de maciez, mas você nota que tem aquela maciez presente na superfície. E de momento eu tô preferindo sim, né, essa base aqui em relação à outra. E talvez uma outra melhoria também, né, que eu acho que eles pegaram, que aperfeiçoaram, foi em relação às bordas aqui, ó. Pois eles conseguiram deixá-las bem fininhas. A costura também, olha, tá bem caprichada, sem falhas. Aqui na parte de trás também, muito bem costurado, tá? Você vê que eles procuraram caprichar bastante nessas bordas, né? E antes, para efeito de comparação, olha a grossura do Aqua Control Plus Wave em relação ao do Zero. Sem falar que a do Zero também, né, consegue ficar bem melhor, assim, em relação à superfície do pad, né? Então, assim, na hora, né, que você tá movimentando o braço aqui, você consegue sentir menos as bordas, né? Porém, não que antes tava algo ruim, tá? Eu acho que aqui também já é muito bom, né? Só que foi, pode-se dizer, né, que foi realmente um certo upgrade que é muito bem-vindo.
sobre a superfície, né, que é ali a característica, assim, principal de um pad, né, e aqui no Zero, ela não vai ser aquela coisa, né, lisinha de você pegar e passar a mão aqui, né, você sente algo como se fosse, como é que eu posso falar, né, é aquela coisa granulada, assim, né, texturizada. Bem similar ali com os outros modelos, assim, né? Mas você, olhando bem de perto ali, você vê, né, cara, que não é exatamente igual, né? A textura, né? Seja do Aqua Control 2, do Aqua Control Plus, do Equate e... dessa vez aqui, né, o mais novo, o Zero, né? E tem sim, né, diferenças também de você pegar o mouse e principalmente sentir a velocidade entre todas essas opções, né? E eu vou falar, já vou entrar na velocidade, falar qual que é o meu preferido, qual que eu achei mais rápido, qual que eu achei mais lento. Mas, cara, essa textura, eu não sinto ela sendo abrasiva, ainda mais eu que apenas mexo mais o pulso, assim, né? Quando eu tô jogando. Tem gente que mexe bastante, né, essa parte aqui do braço no mousepad, né? E vocês aí, vocês mexem mais o pulso ou você é mais de movimentar muito assim, né? E qual foi o objetivo da X-Rated Pad com o novo Aqua Control Zero? Bom, para mim foi basicamente fazer um pad bem controlável, então ele vai ser algo mais control em relação aos outros modelos da marca que eu testei, sendo para mim, se eu fosse ter que dizer, o mais control de todos. Logo, eu colocaria assim, o Zero como o mais lento, o Equate como o segundo mais lento, o Aqua Control Plus ficaria ali como o mais balanceado e sendo o meu preferido, né, em especificamente o Wave, e teria o Aqua Control 2 como o mais rápido assim que eu testei da marca. Eu não achei o estilo control aqui do Zero como algo lamalento, né? Ele ainda consegue preservar um pouco também daquela velocidade característica dos pads da X-Ray Pad. Então, para iniciar o movimento, por exemplo, eu não sinto ele oferecendo tanta resistência. Mas quando você tá movimentando assim o mouse, foi ali onde que eu, pô, peguei... Bom, eu pelo menos, né, foi ali onde eu percebi mais a característica controlável dele, né? Em relação aos outros da marca. Então, assim, no Valorant, cara, esse pad eu acho que ele performa muito bem, na minha opinião. Ainda mais se você curte mousepad control. Mas novamente, ele não chega a ser aquela coisa muito lenta não, tá? O eixo X e o eixo Y eu notei sendo um pouco diferente. No X parecia ser levemente mais rápido do que o Y. E assim como nos outros mousepads da X-Ray Pad, deslizando o mouse ali, dá pra sentir bem a textura do pad, nos movimentos que você faz, né? Isso é algo que eu curto, né? De sentir isso, né? A textura. Mas também pode depender do fit que você for usar, tá? A superfície aqui do Zero eu não sentia sendo uma superfície muito macia, ponto de você pegar e conseguir meio que fazer aquela coisa de afundar o mouse, né, para ajudar no poder de parada. Eu acho que o pad já consegue oferecer um bom poder de parada, né, a superfície dele já consegue fazer isso sem você precisar fazer essa técnica, né, de afundar o mouse ali, né, na maciez da superfície, tá? E eu não consegui fazer isso aqui, tá? Uma coisa que eu esqueci de citar é que sim, o Zero também não vai ter revestimento, assim como nos outros modelos da marca, então ele vai conseguir, né, ter aquela boa durabilidade, e segundo a X-Ray Pad, ele também não é afetado pela umidade. Você pode sim lavar ele, só que ele não é resistente à água. Então, assim, só lave ele se ele tiver muito sujo, tá? E a minha conclusão é que esse mousepad, ele é muito bom, né? Ele consegue manter o mesmo nível de qualidade dos outros modelos da marca, e ainda, né, aprimorando algumas coisas, né, como base, bordas. E eu espero que eles consigam, né, trazer esses aprimoramentos nos próximos lançamentos. E agora, né, a X-Ray Pad tem ali mais um mousepad control, só que esse control é aquele control da X-Ray Pad, então o parâmetro do que você tem que ter aqui, eu diria, em relação aos próprios mousepads da marca, né? E a minha indicação fica sendo mais para jogos como Valorant, CSGO, mas também, cara, vai dar sim para você jogar outros jogos sem problema nenhum. Ainda mais, né, como eu comentei, ele ainda tem aquele pequeno feeling de speed que a X-Ray Pad costuma entregar. Pessoal, qualquer dúvida, pode perguntar nos comentários, vou ficando por aqui, e até o próximo, valeu e falou!